Como que funciona? Então você entende, mano, isso daqui não é Bertiolate. Sei que isso arde, mas você tá achando que vai abater MC Rima aqui, não é abate. Não é abate, sabe, se acostuma. Se fosse lixo, merda, tinha função. Sua rima não tem função nenhuma. Essa aqui é a diferença. Mano, minha rima aqui, ela sempre é presença. Bate palma, família! Bate palma, família, de graça, porra! Obrigado. Obrigado, família, obrigado, agradeço. Fizeram um favor pra mim. Aí, família, vocês prestaram atenção, tá ligado? Vocês viram, vocês decidem. Faça barulho. A minha direita para quem preferiu os versos do meu mano Caê. Diferentemente, quem achou o contrário, faça barulho à minha esquerda para quem preferiu os versos de Versa. Pela plateia, meu verso, alguma dúvida, MC? Então, pra confirmar, barulho. A minha direita para quem preferiu o meu mano Caê. Diferentemente, barulho para a Versa. Levanta a mãozinha só para quem preferiu meu mano Caê. Meu mano Caê à minha direita. Levanta a mãozinha que eu vou contar corretamente. Começando do mano aqui de Lacoste. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. Levanta a mão agora para quem preferiu a Versa à minha esquerda, mano. Versa, levanta a mão e permanece com a mão levantada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. É isso. Versa, mais 0, caiu. Gine e Ares. Versa, terminou, Gine volta, certo? E a DJ botou louco, joga aquela sacanagem. Família, levanta a mão. Levanta a mão, ei, levanta a mão, ei, levanta a mão, ei. Eu vou chamar dois MC pra cair no bang bang, o que vocês querem ver? Eu vou chamar dois MC pra cair no bang bang, o que vocês vão ver? Gine é um MC, lírico, sou a Piri. Sua orelha parece até do Amauri. Não sei se você é dumbo, muito chumbo que eu vou jogar MC. Igual em Nikiti, Niterói, tô sem neurose para os pior MC. Eu falo o que quiserem ouvir, ou o que eu gosto de rimar. Foda-se o mimimi, travou pra caralho, falou de mimimi. Tipo martelo de Thó, eu tenho um mioni. Não entendeu a tia, eu nem vou mioni. Esse verso que é bom, eu vou construir. Porque nessa base, eu vou te agredir. Cê sabe menor que você acha que é o Ned. Só que não é, eu bati na tua cara. Eu não sou, eu matuei, você faz o que nem eu vi do diamante lama para com
seu para-choque. Quer falar do toma pra mim, você só é Loki. E não adianta sem rimar querendo ibope. Você não representa os elementos hip hop. Eu não represento, você não representou. Eu acho que o seu verso aqui você não comprou. Sabe que meu mano é ruim pra caralho. Eu acho que na shopping seu verso você comprou. Sua rima não vai gerar uma repercussão, porque o teu sotaque é igual do Whindersson. Você é otário, tá aqui, tu é o pior. Eu te mato no boxe se tu para pro popó. Ah, popó, aquele que você usa, menor, se liga porque eu nem falo da tua blusa. Porque ela é branca, igual o que você... Ah, nem vou comentar, porque eu não falo besteira. Não fala merda, pois não pode. Eu não cheiro, mas tem cheiro de xota no meu bigode. Aí, tu tá ligado que isso é freestyle, porra. Toda rima do Gini é punchline. Ah, punchline. Rima clichê pra caralho, prefiro top line. Tipo, como foi citada na batalha anterior. Se tem teu verso que é um cocô. Bate palma família, bate palma pro micro show de som certo. É isso aí família. Tudo se deram o máximo de si, corretamente. Então, vocês viram, vocês decidem. Por ordem de quem começou, faça barulho à minha esquerda para quem preferir os versos de Gini. Diferentemente, faça barulho na direita para quem preferiu meu mano Ares. Correto. Gini versa 2-0. Foi isso, é isso, mano. Fala barulho pro meu mano Ares e pro Caê aí, família. Todo respeito, porra.